Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos ao 8º episódio do nosso Patflix de Days Gone. Sejam muito bem-vindos. É o seguinte, se você tá perdidaço, não sabe onde estamos, o que tá acontecendo, você provavelmente não assistiu a série, no topo da descrição tem um link pra playlist. Clicando ali você volta e assiste tudo desde o comecinho, desde o primeiro episódio, tá tudo organizadinho. Às vezes sai um pouco de ordem, mas também estão todos os episódios numerados. Então não tem muito segredo, não assista quebrado, não assista pela metade, ok? Porque vale a pena acompanhar toda a história do Deacon aqui. No Days Gone, nesse jogo irado, exclusivo de PlayStation. Como vocês podem ver, tem mudanças, né? Eu coloquei aí um chroma key que fala e atrás de mim. Então a gente vai precisar meio que localizar novamente a melhor E aí? posição Ei, para a câmera. eu vi o Boozer esses dias, Eu não beleza? sei Falou, onde que cara. é, então a gente vai junto, eu vou jogando e vendo. E o problema é que eu provavelmente já Precisa vou de algo? gravar. Não, mas é que não, acho Tô que vai dar só pra dar um olhando, intervalo. Então, ok? manda nos comentários Procurando onde algo vocês acham que a específico? câmera vai ficar bom, tá bom? Eu tô aqui só Cara, você abastecendo a gasta moto, combustível pra caralho. consertando e Ok. desempenho eu não tenho o que melhorar, então. Avisa se precisar Vamos de algo. embora! Certo? Ok. O nosso objetivo agora é uma missão, eu lembro. E essas missões eu lembro normalmente. Tem boas revelações sobre o enredo do jogo. Em especial, o enredo do Deacon. Então a gente vai focar em fazer essa missão. E espero que vocês gostem. Se você gostar do Patflix, desse episódio, do jogo, do meu chroma key novo, não esquece de deixar o seu like aí, se inscrever no canal para muito mais conteúdo, certo? Então bora, partiu. Tá fazendo aquela subida massa por aqui. Tô, Ricky, o que foi? O Iron Mike disse que você se ofereceu para ficar por aqui e fazer uns trabalhos pro acampamento. Mas que você se recusa a trabalhar pro esquizo. É, mais ou menos isso. Bom, acho que te entendo. Ok, enfim, acho que sobrou pra mim. Então passa na oficina mecânica, temos um trabalho pra você. Beleza, tá bom, deu tempo, ok, apareceu mais uma desligo. missão. A gente vai manter o foco na nossa. Então liberamos uma missão Iron Mind, ok? Enquanto vamos avançar na campanha mesmo, a missão é aqui. Eu tô ficando bem de olho aqui por causa do. Do áudio, tá? Lembrando um pouco, né? Digo, tá aí? Ô, Brian, eu tô em um dos sinalizadores. Qual deles? Como assim, qual deles? Esse rádio da Nero tem GPS, não tem? Sim, claro que sim. Ok. Você tá em Olali Falls. Tá bom. Fica de olho, uma operação de campo vai chegar. Desligo. Ô, Brian! Ah, que droga! Mano, toda hora o Deacon não fala o que tem que falar pro Brian. É surreal Brian, isso. Responda, seus amigos estão aqui. O Brian? Eu te disse, não são meus amigos. Ok, se aproxime até. Tá bom, eu sei. O que você quer que eu faça? Use um desses rastreadores? Atenção, não, dessa vez não. Eu já estou rastreando esse. Siga a pesquisadora. Ela tá pra investigar um espécime infectado, um frenético, que foi identificado em uma caverna da área. Uma caverna? Você quer que eu entre numa caverna cheia de brutamontes armados da Nero? Só fica perto dela. Quando estiver perto bastante, eu vou poder interceptar os dados dela. O Brian! Ainda tô procurando as informações que você quer, não faz perguntas. Por que caralho eu tô falando contigo? Desligo. Esquadrão, contato. Tranquilo. Aqui tá limpo. Tudo limpo. Através do jogo, normalmente nas missões eu tenho uma visão antecipada dos caras e eu consigo pingar todos eles. Dessa vez não rolou, então isso dificultou bastante. Mas a raiva é porque ele não fala as coisas pro Brian, né, mano? Dito em caraca, velho. Tá ligado?
vamos embora antes de escurecer. Beleza, pelo menos a audição deles não é muito boa. O frenético provavelmente teria me escutado, né? Ah, caverna ali, ok. Como você tá? Ah! É muito perigoso. O sol tá se pondo. Você gosta mesmo de ouvir a própria voz? Só fica perto, doutora, dela. Certo, Brian? Eu nunca entendi. O quê? Mais fácil de falar do que toda fazer. Essa coisa de estágio 1, 2, 3. Como assim? Quer dizer, esse vírus é o que é, certo? Não, é mais complicado que... Que isso? Agora eu preciso... Ok. Eu sei que eu sou um soldado. Antes dos frenéticos... Eu me formei em biologia. Me explica o básico. Sério? Manda ver. Ok. Na verdade, não sabemos. Mas os exames de sangue mostram... As evidências sugerem que o vírus se espalha pelo sistema linfático, se reproduzindo e atacando as células em escala catastrófica. Atacando. Mas fica perto dela. Expressando proto-oncogenes normalmente latentes e levando a um estado ativo. Câncer. Olha pra ele. Olha pra todos eles. Isso parece câncer pra você? Talvez um muito grave. Não. Não, não. Isso é algo muito pior. Como assim? Esse vírus tem uma missão. Os frenéticos são o que são, porque é isso que o vírus quer deles. O que tá dizendo? Estou dizendo... Meu Deus, o que eu estou dizendo? Terrorismo. Tá dizendo que isso foi intencional? Eu não sei. Isso. Ela terminou? Tá, ok. Hora de me mandar daqui. Beleza. Passadinha por aqui. Mano, por que tá no meu mar? Ai, caralho, tô perto da serralheria. Tem ordem na serralheria, velho. Mas deu bom, achamos um caminho bom, conseguimos. Essa missão devia ser difícil, mas a gente conseguiu fazer um bom caminho lá dentro. Cara, engraçado, né? O vírus, pensar que o vírus talvez seja... Eita, que fita. Beleza, uma missão, aí eu me lembro, avançou um pouco mais. Cara, será que eu consigo daqui acabar com essa caixa de som? Eu vou tentar, velho. Ô, Brian, responda. Consegui os dados. Recebendo agora. Obrigado, vagabundo. Que merda foi essa que ela disse, ah, Brian, sobre esse... Ah, essa arma, cacete. Vírus, seja lá o que for, ou o que ele tá fazendo. Eu quero saber o que tá acontecendo, Brian. Por que eles estão aqui? O que você tá armando? Brian? Ok. Vou manter contato. Desligo. Ai, cara, não vou aguentar isso por muito tempo. A equipe médica o atenderá se possível. Até que enfim. Mais recompensas. Cacete, por isso que eu não tava enxergando esse negócio. Onde ele tá, velho? Acho que foram todos. Pronto. Cara, eu não abasteci minhas munições, velho. Isso foi um erro cabuloso. Eu não vou nem gastar porque vai sair mais caro abastecer na moto, tá ligado? Então por enquanto eu vou manter. Passar por dentro, eu acho que o jogo já nem tá me recomendando por causa do... Que é uma zona zumbilesca, então a gente vai dar por fora. Tá aí. Sim, Rick, o que foi? Eu só queria dizer que eu sinto muito pelo que aconteceu com você. Pois é, eu acho que não senti tanto quanto eu. Olha, a Ed pediu pra dizer que se você não tivesse trazido aquela faca de amputação, você estaria sofrendo bem mais. É, que bom, facilitou pra arrancar um pedaço dele. Enfim, eu... Tomara que ele sobreviva. Ele é meu amigo também, sabia? Ei, olha... Obrigado por nos aceitar, porque eu... tenho que desligar.
Todo mundo de piloto, fala tu. Fala tu, meu parceiro. Patifinho, melhor motoqueiro do Desmone. É o vagabundo. Abre aí. É o vagabundo. Cadê o mano da arma? Eu, antes de ir pra lá, já vou falar com você, amigo, porque eu preciso abastecer minhas munição. Eu preciso, inclusive, pegar minha sniper no meu armário, porque eu gosto dessa... Tem um monte de coisas. Armário especial. Eu vou pegar minha sniper, que eu gosto muitíssimo dela. E eu vou abastecer as minhas munições. Ok. Tá, beleza. A munição cheia, beleza. É. Vamos lá, garota. Muito obrigado. Cadê a missão? Tá por cima. Dá pra até largar a moto aqui. Vou mandando, vai. A gente se vê. A gente se vê. Lá ver o que o Iron Mike quer, velho. A Rick aí. Olha aqui. Ah, é a Rick que me entrega os jobs aqui. Eu não sabia, não. Tem que vir aqui na frente, peraí. E aí, Rick? Você disse que tinha um trabalho pra mim? E aí, Dick? Sim, lembra do Shane Riley? O pessoal chamava ele de Red. Red Riley? Pois é, nunca ouvi falar. Mas deixa eu adivinhar, ruivo? Quê? Ruivo? Não, eram as botas dele. Ele usava umas botas horríveis de couro de cobra tingidas de vermelho. Chamava atenção. Não, aposto que chamava. Enfim, ele fazia uns trabalhos pra nós. Até que um dia ele decidiu que não gostava dos créditos do acampamento que recebia e simplesmente matou a Lindsay Fuller. Quem? A Lindsay. Trabalhava nos suprimentos, antes do Blair. Espera um segundo, então ele matou uma mulher desarmada? Ah, ela tava armada, só não tava esperando que ele atirasse na cara dela. Dá pra escutar? Então, o Red matou ela, limpou a barraquinha de suprimentos e se mandou antes do pessoal descobrir o que aconteceu. Escapou numa boa. Ah, que filho da puta. Até agora. Ele e o pessoal dele foram vistos no campo Pioneer. Você não precisa nem pedir, eu tenho uma coisa com... Com quem mata mulheres desarmadas, eu sei. Eu sabia que ia querer cuidar disso. Pois é, como eu disse, eu cuido disso. O que mais você sabe sobre ele? Não sei muito. Ah, espera. Ele masca tabaco. Ouvi dizer que ele é tão viciado que recolhe bitucas de cigarro, tira o tabaco e masca isso. Ah, isso é nojento. Agora eu já tenho dois motivos pra matar o cara. Pois é, mas cuidado, Dick. Dois motivos mesmo. Dois bons motivos. Cara, que nojo, velho. Veio buscar sua moto? Eu vim só abastecer, umas paradas. Abastece aí pra mim, pra eu não passar nervoso. Claro, beleza. E partiu. Bom que já vou ganhar uns créditozinhos aqui, tá tranquilo. Beleza, a gente tem que procurar ele. Até mais. Cara, o radar aqui nos acampamentos é sempre uma merda, velho. É muito ruim o radar, velho. Quando é esse mega zoom, tá ligado? Eu trabalhava com a protetora dos animais. A gente tinha uma salinha e um caminho perto de si. Olha, mano, eu fico muito perdido, velho. Eu acabo me guiando às vezes mais pela paisagem do que pelo radarzinho, tá ligado? Vai. Pode dar pra montar minha moto. Moleque, eu tô nervosíssimo na moto. Tá aí? Dick ou St. John chamando a enfermaria do Lago Lost, responda. Dick? Eu tô meio sonso, saca? Você tá bem? O que tá pegando? Boozer? E aí? Ah, meu poder tá mó de boa. É, nada. Eu... Achei de ouvir a rádio e olha por aqui, sabe? Uma hora essa merda de conspiração cansa, né? Dick, antes, sei lá o que, saca? Boozer, eu... Deve ter sido divertido. Me segurar enquanto ela me cortava. Ah, foi bem. Lembra como... Aí, Rick, eu tô no campo Pioneer. Isso aqui tá uma zona de guerra. O que tá acontecendo? Tem algum dos nossos homens aí? Não, acho que não. Pelo som, eles estão matando frenéticos. Não esquenta, eu vou achar o cara. Desliga. Ok. Tem um zumbi voando. Tem... Mano, o bagulho tá louco aqui. Tem uma pista ali, mas tem duas crianças, velho. Elas vão fazer barulho e chamar os outros. Mano, elas estão full bugadas, velho.
Boa noite. Vai quebrar meu silenciador. Cara, agora eu acho que fudeu. Preciso recarregar. Tá ali debaixo do stand de tiro, mas tem aquele lagartixinho ali, ó. Beleza, Red. Onde você se enfiou? Lagartixas. Ah, bom. Tô matando lagartixas. Ok, o que é isso? As bitucas de cigarro. Beleza. Ok, isso. Bitucas de cigarro. Ok. Melhor do que nada. O que temos aqui? Marcas de bota. Parecem o tipo de marcas que botas caras de cowboy deixariam. Pega ele! Agora te peguei. Eu sei onde você tá. Ele tá escondido. Pega ele! Granada! Ah, nem fudendo. Como que ele... nas pistas do cara no meio do caos, velho. Caixa de madeira. Ai, o que tem aqui? As bitucas de cigarro. Do o outro maluco cagou. O que, que é uma bombinha, né, irmão? O que foi isso? Parece que vai ganhar. É. Toma essa, cuzão. Tá achando que vai morrer todo mundo? Cuidado! Urina. Bom, quando dá vontade, dá vontade. Não dropa sua arma, meu amigo, pelo amor de Deus.
monstro nessa casa aqui, certeza. Que? Da hora, né, velho? É ele, não é? Chaves do campo Pioneer. Tá, preciso localizar o cara agora. Ele tá por aqui. Procure pelo Riley no chalé. Beleza, acabei de me ligar que eu tô sem arma branca. Eu vou ver se eu pego uma em algum corpo por aí. Aqui é bomba, é importante. Não era só o cano, mas com isso eu consigo produzir a bomba. Eu acho que eu deixei uma arma por aqui, não foi? Uma... um pedaço foi aqui, ó. Um facão ainda, velho. Maneiro demais. Agora eu tenho... ah, agora eu tenho um silenciador dessa porra, que ela tá sem. Beleza, tem que procurar ele nos chalés agora. Acabou com eles. Você acha que consegue machucar eles? O boneco tá um pouco bugado ali, né, velho? Olha você aí. Ah, é sério? Quase morri, velho. Ah,
Tem gente vindo. Aí a gente deu, hein? Você correr. Mano, é muito cara, velho. Que treta tenebrosa que eu tô tendo aqui. Cara, tá acabando minha munição de tudo, velho. Que desespero. Mano, ele não tava aqui, mano. Era muito inimigo. Por que o cara não tá aqui, leque? Você tá maluco? Deixa eu ver o que os caras têm de loot. Que isso, irmão? Que tensão do cacete. Bom, parece que tranquilizou. A área de procura ainda é por aqui. Eu preciso procurar nas cabanas, né? Eu peguei a chave das cabanas. Os chalés. Será que isso aqui é um chalé? Não, né? Isso aqui é tipo um cais, né? Caraca, mano, que treta nervosa, velho. Tá maluco. Pior que até agora tava tranquilo, tá ligado? De repente, mano, o bagulho ficou num grau, leque. Tá maluco. Ai, meu Deus do céu, tem uma horda ali, velho. Chalés estão lá no começo. Sucata. Vai passar da horda. Se por acaso eles decidirem andar na minha direção, escondi nenhum desses barracos, né? Ela tava merecendo. Aquela lá que eu matei? Tava me desrespeitando. Todo mundo viu. Ela devia saber. Eu não lembro de desaforo de ninguém. Eu disse... Anda, Red. Aparece. E ela me ouviu? O que tá fazendo aqui, vagabundo? Boa. Pegar o facão que ele dura mais. O machado é mais forte, mas dura menos. Rapaz, foi difícil encontrar esse mano aqui, hein? Puta vida, velho. Consegui te roubar os itens que tem por aqui, porque normalmente vai ter itens bons. Nossa, eu preciso muito pra campo. Mano, eu gastei muito tiro, velho. Que loucura. E ele tava aqui, moqueadinho, um dos chalés mesmo. Ai, caraca, velho. Que missão tensa. Ai, lagartixas, vou dar a volta, tô de boa de tretar. Ainda mais com a horda ali, mano, e olha o grau da neve, velho, o bagulho está nevando nervoso. Bora. Mano, tá nevando muito, velho. Que loucura. Caralho, tirou uma fina ali, hein? Deu bom, mano, mas foi difícil. Ed, tá aí? Dick ou St. John chamando a enfermaria do Lago Lost, responda. Dick? E aí? Eu tô meio zonzo, saca? Você tá bem? O que tá pegando? Boozer? E aí? Nada, eu... Mesmo chat, é uma conversa. Sargento, minha rádio agora é bom. Olha essa merda de conspiração do câncer, né?
Fred disse que eu teria morrido se não fosse você. Eu tô tendo a moto aqui só pra terminar o diálogo. Boozer, eu... Deve ter sido divertido me segurar enquanto ela me cortava. Lembra como o Jack cortou aquele peru da última vez que a gente se reuniu? Como ele ficava deslizando em cima da mesa? Sim, Usman. Eu me lembro. Eu ainda consigo sentir, saca? A faca. Foi pior que os Reapers. Se você não tivesse lá pra me segurar... Sei lá o que teria acontecido, Dick. Sei lá. Coitado. Que agora tá feito, Boozer. Tá feito. Acabou. Situação, velho. Dick. Foi mal. Eu tô ficando meio sonso. Pois é. Aí, a Ed me mata se ela descobrir que você tá zanzando fora da cama. É, eu... Tenho uma cama. Me chamando. Desliga. Coitado. Escuta, Boozer. Caralho, eu estou cheio de neve, olha que da hora, velho. Olha o Deacon. Caraca, mano, que da hora. É uma tempestade de neve, velho. E, caralho, muito foda. Olha o freio da moto. Puta, que animal, mano. Caraca, espero que mais jogos com esse negócio de clima dinâmico e que não dropem tanto FPS quando tiverem, né? Porque, olha, tá bonito, mano. Olha o drop de FPS, ele tá nervoso aqui. Tá bonito, tá bom, não dá pra negar. Cara, mano, meu personagem tá cheio de neve, velho. Mano, que da hora, sério. E aí, minha filha, tá feito. Ei, aí, Ricky. Eu peguei ele. Deacon, que alívio. A Lindsay tinha umas pessoas bem próximas. Eu vou avisar elas. Beleza, ok. Eu vejo você depois, Rick. Uma zona de guerra, completamos. Mais 1150 de confiança no acampamento do Iron Mike. Tem bastante coisa pra rolar aqui ainda. Precisa de algo? Só dando uma olhada. Preciso de. Procurando algo específico? Claro. Cara, você gasta combustível pra caralho. E consertar o barco. Claro, beleza. E eu vou abastecer as munições ali. E aí tem uma missão aqui dentro ainda? Tem uma aqui dentro ainda, tem algum diálogo aqui dentro, mas deixa eu ir na lojinha de armas. E aí, cara? Cara, muito foda o clima dinâmico do jogo, né? Puta vida. Primário, ok. Você... Mandou bem. Pistola, munição. Tá, beleza. Especial, munição. Beleza. Eu preciso de silenciadores. Pronto. Isso é essa baratinho. É boa. Deve funcionar. Ficou bem melhor. Show. Ok. Fechamos aqui, garota. Você vai voltar logo? Eu volto logo. E ó, meus queridos, se eu voltar logo, lembrando, né, se você quiser continuar assistindo, o link da playlist tá no topo da descrição, é o jeito mais fácil. E eu conto muito com o seu like, com o seu comentário, mano. É aquilo, pode tacar comentário aí, tudo que você vê que foi interessante, se você quiser comentar, já vai na hora, já comenta e volta pro vídeo. Eu acho que isso dá uma dinâmica bem legal. De tempo em tempo eu tô dando olhada em todos os comentários, tô respondendo alguns. Então, se você dá até uma voltada, às vezes, no vídeo, talvez algum comentário seja de algum outro vídeo, caso você esteja comentando bastante, já tenha sido respondido. Dá uma olhada lá. Eu tava pensando sobre o que você disse, sobre fazer alguma coisa pra fazer diferença, pra que pagar o acampamento. Tô ouvindo. Você tem uns minutos? Eu quero te mostrar uma coisa. Tá, eu acho que posso te dar uns minutos. Pra onde a gente vai? Você já visitou as cavernas ao norte do lago? Conheço. Anda, vê se consegue acompanhar. Ok. Vamos. Era o Mike, é maneiro, eu gosto dele. Eu tenho mesmo que trabalhar no banhado hoje, ver se tem algum frenético para na lama daquele lado. Quando foi a última vez que você subiu lá? Faz uns anos, acho. Quando eu era criança, a gente vivia naquela caverna. Meu velho se considerava meio geólogo. O que é um cara meio geólogo? Parece que tem alguns frenéticos presos na lama, no caso. Pois é, pelo jeito.
Aqui, deixa que eu cuido deles. Beleza, eu acho que posso deixar você fazer isso. Beleza! Beleza, eu acho que o Esquizo achou um cara novo pra esse trabalho. Você sabe o que o Esquizo pode fazer. Nice trap. Enfim, como eu tava dizendo, ele passava horas falando sobre como essas cavernas se formam quando o fluxo de lava seca por fora, mas o centro derretido continua fluindo igual um rio enterrado. Tem as cavernas grandes que atraem os turistas, tipo a Metólios aí em cima. Mas tem muitas outras espalhadas por aí. Ok, ok. Estamos chegando na rodovia. Precisamos ficar quietos. Mano, então todas as minhas armas estão silenciadas, mas eu não quero queimar meu silenciador à toa. Ok, se abaixa, se abaixa. Damn, bro. Meu Deus! Foi pra isso que me trouxe aqui? Pra sentir o fedor de um bando de frenéticos? Ok, ok. Não, vem comigo. Peraí. Te seguir, onde é que a gente vai? Você vai ver. Vamos lá. Não chega muito perto. Se abaixa. Tamanho da ordem. Que merda que a gente tá fazendo, Dick? Não me parece ser muito esperto, mesmo por um vagabundo. Espera aí. Você lembra que me contou como os turistas vinham aos montes da Califórnia no verão, entupindo a rodovia 97 e a I-5? Em julho, as pessoas fediam tanto quanto esses frenéticos. Bom, você tinha razão sobre uma coisa. Esses frenéticos, os grupos grandes que o pessoal chama de hordas, acho que são o motivo da gente não conseguir reduzir o número deles. Como assim? Pensa, cara, faz mais de um ano que eu tô rodando pela merda caçando recompensas. O Boozer também, a Rick, o Esquizo, mais um pessoal. Quantos frenéticos acha que eu já matei? Alguns. Alguns? Beleza, mas a quantidade deles nunca cai. Onde você quer chegar? Toda noite tem um fluxo constante delas, subindo e descendo a rodovia de Santian. Milhares de frenéticos entrando no vale do Lago Lost pelo norte nas Cascades. E acha que eles vêm da Califórnia? A rodovia tá fechada. Ninguém foi ao sul do desfiladeiro de Santian em anos. Não tá fechada pras hordas. Os frenéticos são o motivo dela estar fechada. Enfim, o que eu quero dizer é que as hordas entram toda noite. Não tem nada que a gente possa fazer pra impedir. Isso você tem razão. Perdi muitos homens tentando na época. É, eu sei. Eu tava lá. E toda horda que passa deixa uns perdidos. Ou acontece alguma coisa e ela se desmancha. E aí é frenético por toda parte, até o horizonte. Que loucura, né, mano? Mas de onde? Por quê? Você não precisava ver pra saber que eles estão por aí. Se a gente descobrir um jeito de impedir as hordas de passarem, talvez a gente consiga um avanço, reduzir os números deles. Aumentar a segurança, liberar mais áreas para plantio e irrigação. Isso. Então, como a gente faz isso? Você sabe muito bem que não dá para encarar uma... Como é que foi que você chamou isso? Uma horda? Olha, eles indo para a caverna. É isso que a gente vai pegar, essa... velho. De algum jeito, eles estão sempre se prendendo nas cavernas. Que pariu. Eles ficam lá dentro o dia inteiro hibernando, sei lá o que os frenéticos fazem. Que merda. Quer dizer que você tá pensando em... É? Explodir a porra toda. Coloca dinamite ali, ali e ali. Derrubamos uma montanha de rochas e lacramos essa merda. Beleza, vamos prender umas centenas lá dentro. Que diferença não, faz? Você não entendeu. Se fecharmos a caverna, talvez eles não tenham onde dormir. Ou talvez a trilha de mijo e merda seque e envelheça e os outros parem de vir. Beleza, você conseguiu minha atenção. Ok, vamos voltar. Não me parece um bom plano, não. Vocês não vão ter dormido e vão se espalhar, né? Beleza, meus joelhos já esquentaram um pouco. Vamos ver se você consegue acompanhar. Tá, ok.
Beleza, explica. Mais. Como que andar pela merda te transformou num especialista em frenéticos? Passa o tempo livre seguindo eles, vendo como eles funcionam? Não exatamente. Bom, você tá vendo a situação merda, você começa a perceber padrão. Como sabe de tudo isso? Né? Sobre o que a Horda vai fazer? Onde eles dormem? Uns dias atrás, eu tava rodando ao norte da cratera Belknap quando um helicóptero passou. Um helicóptero? Mas que merda! Me escuta, era um helicóptero preto. Um dos helicópteros da Nero que ficavam voando por aí o tempo todo quando a merda tava rolando. E você viu um voando? Eu segui os caras, roubei um rádio deles. Tô tentando seguir o rastro deles, ver se tem alguma base por aqui. Suprimentos. Caralho, tipo, pra ver se o governo ainda existe, tá entendendo? Eles estão por aí fazendo algum trabalho de campo nos frenéticos, estudando eles. Eles têm recursos pra fazer isso, enquanto a gente tá aqui passando fome, lutando pra sobreviver. Nossa, bem, me dá um aplicativo suspense. Eu segui eles até as cavernas da gruta, sabe onde ficam? Sim. Eles tinham sensores de movimento, medindo quantos frenéticos usam a caverna durante o dia e... Mike, eram milhares. É mesmo. Eles disseram que todos os frenéticos da área de Cascade, ao sul do Lago Crater e ao norte da Pedra Smith, todos eles usam essas cavernas vulcânicas pra hibernar. Então, se a gente explodir as cavernas, talvez sobrem menos deles pra incomodar. É, mano. Fala que é um bom plano. Essa sua ideia, ela faz sentido, mas... Para um trabalho desses, vamos precisar de bastante TNT. Você queria ajuda para deixar o Lago Lost mais seguro. Esse é o jeito. Legal. Legal, escuta. Tenho que fazer umas coisas, ok? Mas me encontre na ponte daqui a alguns minutos. Sei onde conseguir isso. Ok. Essa missão aqui eu pensei que já ia acabar agora, mas não, ela vai continuar. Ah, não, tá. Deve começar outra missão agora. Saint John! Pois é, Esquizo. Então, eu tô ocupado. Sabe, o Iron Mike e eu estamos justamente saindo em uma missão. Você e o Iron Mike? Você vai pra lá hoje mesmo! Ou você e o teu namorado Maneta vão ser jogados na merda. Tá me ouvindo? Sem dó nem piedade! É, tá beleza. Eu vou dar um jeito nisso. Desligo. Pronto, só o que me faltava. Agora o Esquizo querendo me pressionar alguma coisa, né? Eu tirei o silenciador pra não... É estranho. Eu vou... Pra não quebrar ele logo. Mas na hora que eu precisar, a gente usa. Meu marido e eu vinhamos todo verão, Patrícia. Posso ajudar? Quer... Caralho, tô nervoso, velho. Não sei o que vai rolar, mano. É da hora, né? Ficar ansioso pro que tá rolando o jogo. Tá pronto? Aonde nós vamos? Dessa vez você vai ter que confiar em mim. Vambora, Iron Mike. Então, vamos ver se ele é mais rápido de moto do que ele é correndo. É correndo, bichinho, socorro. Ok, aonde nós vamos? Sabe que o pessoal extraía nas minas nessa região? Sim, é mercúrio ou coisa do tipo. Isso aí, cinábrio. Eles extraíam mercúrio do cinábrio. O pessoal do leste acha que tinha minas de ouro e prata por aqui. Mas não. No começo do século XX, cinábrio valia mais que ouro. Para operar a mina, você precisa de dinamite para expandir, abrir novos túneis, limpar desabamentos, essas coisas. E para ter dinamite, tinha que ter um registro na cidade e manter cópias das chaves de todos os depósitos na secretaria. Espera, o Tribunal Municipal? Onde fica isso? Achei que você sabia. É no velho prédio federal. Velho prédio federal? Lá no Campo Sherman? Jesus, Mike, mas pra quê? Você me disse. Disse que nunca mais ia pisar naquele lugar. Eu disse? Não lembro. Você tava bêbado. Foi quando o Joe foi morto. Eu te disse por quê? Aqui! Não! Vira aqui! É aqui! É.
Mike, esse lugar deve estar lotado. Eu não acho que seja uma boa ideia. Se o tempo não mudar, estaremos seguros. Legal. Aquilo ali é o antigo prédio federal. É pra lá que a gente vai. Puta, mas por que eu tô fazendo em dois essa missão, velho? Sozinho o bagulho ia ser tão melhor. Não, vamos procurar encrenca. Não entra nas portas. Não, eu não quero procurar encrenca mesmo. A gente tem que vir pra cá. Aonde nós vamos? Vem comigo. A chave vai estar com o secretário. E você sabe onde ele tá? Onde o corpo dele tá? É. Acho que sei. Ai, meu Deus. Soube o que aconteceu aqui? Sim. Todo mundo morreu. Homens, mulheres, crianças. Quase ninguém escapou e... você foi um deles, né? Só dois escaparam. Eu e a Mora. Não foram os frenéticos que pegaram a gente. Como assim? Aqui. Vai dar merda, mano. Ai, meu Deus. Que merda é essa, Mike? A munição acabou em 2 semanas. 2 facções pediram uma trégua. Um encontro. Bem aqui. Ah, sabíamos o que ia acontecer. Sabíamos o que ia acontecer e nos preparamos. A luta não durou muito, mas foi feia. Eles tinham munição no fim das contas. Merda. Ah, você pode ver o que fizeram. Como eu disse, 2 pessoas saíram vivas da cidade depois de tudo. E tem dias que eu queria muito não ser uma delas. Caralho, meu. Que loucura, você tá maluco. O comissário tá ali com roupa de Mauricinho. Pega a chave pra gente poder sair logo daqui. Lembra quando videogames poderem reproduzir em cheiros? Ia ser muito louco, né? A substância química só. Mesmo. Você não tá nem aí de... pra fechar as cavernas. Você me trouxe aqui. Me trouxe aqui porque queria que eu visse isso. Não é verdade. Beleza, pegou a chave? Vamos pegar os mapas das minas, como eu disse, e vamos arranjar dinamite mais do que suficiente pra fechar todas as cavernas do vale. Mentira. Mas tem razão em uma coisa. Não me arrependo de você ter visto isso. Não tô te entendendo, Mike. Eu tô falando da guerra que tá a caminho com os Reapers. Essa que o Esquizo quer tanto. Você acha que ele liga pra quanta gente vai morrer dos dois lados? Deixa pra lá. Vem, vamos acabar com isso. Achei a porta. Achei a porta. O lugar tá bem fechado. Não vai abrir. Abriu. Anda, precisamos descobrir como subir. Que cheiro de coisa morta aqui dentro. Lagartixas. É, já senti o cheiro. Encrenca. Nunca gostei muito de crianças. Elas sempre me davam nos nervos. Nunca gostei de crianças, é ótimo, né? Porque tá falando das zumbis crianças. Ai, caralho. Ok. Beleza, é isso aí. Agora temos os mapas de todas as minas mostrando onde guardavam a dinamite. Beleza, vamos nessa. Ouviu? Sim. Tá esperando alguém? Não. Posso contar com você? Ei, eu não gosto de arranjar encrenca, mas... acabo com ela se for preciso. Mais revólver, não dá pra negar. Fica atrás de mim. Aí, eu sei me cuidar sozinho. Eu não disse que não sabe, mas lembra da última vez que você veio pra merda? Como eu disse, vou ficar atrás de você. Ele matou ele! Te peguei.
Foram todos. Vamos. Vou logo atrás de você. Se abaixa. Pode deixar. Vai, Mike. Vai, Frenéticos. Vai. Vão atrair a cidade inteira pra cima da gente. Mais por aqui, mas vamos dar a volta maior. Ai, meu Deus. Bocado. Pode deixar. Tomou um bocado, né, amiga? Tava olhando mais, cara. Você deu acompanhar, velho? Vem atrás de você. Onde você tá indo, caralho? Não, tô indo. Que isso? Vem, Mike, vem, vamos. Segura ele, eu vou recuar. Recuando, filho da puta. Vem, Mike, vem. Jesus, que confusão! Se a Ed descobrir que você tá aqui se arriscando desse jeito, ela vai ficar puta! Olha, como é que ela vai descobrir uma coisa dessas? Não faço ideia! Vambora, vai. A moto do Mike é maneira, hein? Olha! Cara, e que momento inoportuno pra chegar essa galera, né, velho? Então, sobre os Reapers, o que você queria que eu visse aquela merda? Sabe, Jack? Eu sempre achei você meio parecido comigo, naquela época. Como assim? Você tá pouco se fudendo. Ah, você se importa com seu amigo, não quer ver ele morrer. Mas comigo, qualquer outra pessoa na porra do planeta, eu acho que não. Quem se importa com os outros acaba morto. Pois é, tem razão. Quem não se importa também acaba. O que as pessoas de bem no campo Sherman fizeram foi parar de se importar com qualquer um, menos eles mesmos. É fácil matar uma pessoa quando ela é só um pedaço de carne parada entre você e o que você quer. Não esqueça de matar os Reapers, porque ele acha que eles não são mais humanos. Eles não contam. Eles estão pedindo ele de ter o que ele quer. Bom, eu não entro nessa. Comigo não. Bom, e aí, numa situação dessas, assim, eu acho que os Reapers hoje, o que eles fazem, eles são um problema tão grande quanto os zumbis, né? Os Freakers. Então essa vai ser a perguntinha do vídeo de hoje. Você assistiu até aqui, você responde essa pergunta, que aí eu vou entender como o nosso código, né? Que você chegou até esse trecho. E vai ser a pergunta, e aí? Mata todo mundo pra sobreviver ou você tem que dosar de acordo com o que você enxerga de possibilidade pra um futuro? Sabe, o Esquizo, ele me pergunta por que eu sou pacifista. É assim que ele gosta de me chamar. Ele acha que todo mundo vai morrer.
E aí? Mas, será que vamos todos morrer? Os frenéticos não vão durar para sempre. Então, quando eles se forem, vamos precisar de gente por aqui para recolher os cacos. Ei, olha só. Ei. Eu não gosto do Carlos e dos Rippers, muito menos da Tucker ou do Copland e o clube de paranoicos dele. Mas olha aqui. A questão é, Dick, eu não vou me esforçar para matar nenhum deles. Já tive minha cota de matança. Mesmo se o Carlos vier atrás de você? Vou manter minha trégua. Pode apostar. É um paradoxo, né? E aí, você vai arriscar sua vida matando pessoas que vão vir matar você? Foda. Posso contar com você? Ganhamos aí 400 de confiança com a Iron Mike só, o que é muito triste, porque não foi uma missão tão fácil assim. Liberamos todos nós, fizemos as coisas. Boa, garoto. Liberamos a tratura, apesar de, no momento, eu não estar usando muito. Mas liberamos, né? É o que conta já. E tem mais missão já, velho. Já tem mais uma missão aqui pra fazer pra Tucker. Oh, não é pra Tucker não, velho. É encontrar uma pesquisa do tipo, uma equipe de pesquisa de campo da Nero. É, Mike, eu aceito a aposta. Sua trégua não vai durar. Pois é, uma vez na vida eu concordo com o esquizo. Os Reapers, eles não são humanos, não mais. Onde foi parar minha chave? Do que precisa? Traca? Será? Volta outra hora, então. Tá maneira, não precisa nem ter nada. Rumo ao nível do meu, tô louco pra pegar nível 2 de equipamento, que vai ajudar pra caramba. Inclusive, eu acho que eu já consigo até vender umas recompensas aqui, né? Apesar de eu tá segurando pra comprar o último item lá do acampamento do Cooper. E aí? Quanto será que vender tudo vai me dar? Vamos ver, vai, foda-se. Vai. Não, não vou vender, não. Depois eu vou lá zerar o Cooper. Beleza. Dá pra segurar, por enquanto não vai fazer muita diferença, não. Preciso ganhar 8 mil ainda de respeito aqui pra subir de nível. Bom, meus queridos, a gente terminou esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado de mais esse episódio. Lembrando que você quer assistir o próximo. Ó, agora dá até pra crescer assim, ó, cara. Olá, mundo transparente. Eita! Eita, que loucura! Se você quiser assistir o próximo, não esquece de clicar na playlist aí no topo da descrição. Eu conto com o apoio de vocês. Se você chegou até aqui, uma hora de vídeo praticamente, é porque você se divertiu. Já são mais de 8 horas de campanha. Então, eu conto também que você compartilhe e mande para mais pessoas, que me ajuda para caramba. Certo, gente? Muito obrigado. Um beijo. Tamo junto. Até o próximo episódio. E tchau.